Poema do Amor de Fernando Mendes Viana. Faz 7 dias que não vejo a bem-amada. O desalento desceu sobre mim. Meu coração está pesado. Esqueci-me até da minha vida. Quando os médicos me visitam, seus remédios não me satisfazem. Os magos não encontram solução. Ninguém descobre minha doença. Porém, se me dizem, olha, ela está aqui, volto à vida, seu nome é meu consolo, as idas e vindas de seus mensageiros é o que prende meu coração à vida. A bem-amada é melhor para mim do que os remédios, é melhor do que as fórmulas, sua vinda é meu amuleto, quando a vejo, volto à saúde. Quando abre os olhos, meu corpo se torna jovem. Quando fala, torno-me forte. Quando a prendo em meus braços, afasta de mim o mal. Ela separou de mim há 7 dias. www.poeteiro.com